É, eu me lembro que eu apoiei muito o então juiz Sérgio Moro porque a gente se sentia de alguma maneira é, obtendo justiça de tantos anos de, de corrupção e, e, e descaso com o povo brasileiro, né? e eu me lembro que eu até o seguia na internet no, no Instagram, eu acho. Ele e... perdeu um seguidor? Ah, perdeu e ganhou um, um <laughs> caçador. Não um suporto ele, é, acho que essas situações que aconteceram com a população uma senhora aqui em Campinas que foi jogada no chão numa praça, teve o braço quebrado um rapaz no Piauí que teve o seu o seu pequeno negócio invadido e retirado, se não me engano, teve um ataque epilético então foram coisas que, que, que me agrediram demais enquanto cidadão.